já tem aqui a sala aqui já. Olha o que aconteceu aí, então. Você tá perto aqui já. Sala é 22, 37, 9 e 8. 22, 37, 9 e 8. Agora tá pago. Que erro de conexão. Com o bichinho aqui que deu sorte aqui, vou focar nele. Sabia, tava na cara que ia aparecer ali. Puta, vai pegar eu. Ainda bem que a bomba dele era fraca. Quero ver. Hã? Oh, shit. O cara não me deixa respirar, né? Lembra que pega, sei lá, tem que falar com o meu. Ah, pega lá e não fica a bomba. Sabe, Cicó? Eu não vi essa última que você soltou, Dark. Ah, tinha daqui um. Seu contato? Se contar a bomba, não dá certo. Não, eu faço qualquer coisa livre pra ele. Ah.
Ah, achei que ia dar tempo de dar um respaldo ali. Mandei. Dá pra tu falar com ele. Pra tu. Hã? Tu acha que a pessoa tá bonitinha, ó, carregando ali. Por ali. Ah, um cara desse. Ah, tu reviveu. Me matou. Então, acho que eu falei que estaria não gostar. Você vai ver. Fui eu aqui no chão. Foi na minha, né? Eu achei que ia empurrava, não empurrava. Alguém. Agora só mantém. Vale tudo pra salvar esse pé aqui. Olha, eu tô com malandragem já. Né? Estabilizou já. O bom é que você não pode dar soco agora. Ah, eu não acredito que eu empurrei pro cara pegar. Mentira. E aí? O cara morto veio só pra bagunçar. Eu tenho certeza que os caras estavam olhando no tempo ali e esqueceram. Eu sei que acabou o jogo. Vai entrar aqui no notebook em cima.
Ele derramou pra cabeça. Pode tirar. Pode tirar. Pode tirar. Oxe, que mexi. Você não fez isso antes, eu falei pra senhora de fazer aquilo. Traz aí que desliga a senha. Eu vejo o problema aqui. Pegar. Happening.
54. Alguém entendeu? Você saiu do jogo, amigo? Sei lá, não entendi nada. Peraí, deixa eu ver. Eu mandei o print aí no Discord do número da sala. Esse cachorro aqui é seu, Fabiano? Você pegou da net? Na internet, mano. Tu mandou convite pro Pedro, se não me engano. Mas você tá no jogo? Lógico, só falta você. Ué, pra mim não tá aparecendo ele online aqui não. Eu nem mandou convite. Cinquenta e um, 54, 70. Cinquenta e um, 54, 70? É. Conseguir tirar o som do jogo é a melhor coisa que eu fiz. É, o meu fica baixinho aqui no som. No som não, né? A música, né, gente? Tudo bem baixinho aqui. Assim eu escuto se alguém me chamar. Pode dar play aí, velho. Tem mais alguém que vai entrar? Não. Pronto. Essa menininha tá dando sorte. Nossa, que esse cenário aqui, a vida é louca. Poxa, eu tava num... Oi, que é isso? Agora que vai estar rodando. Ah, caramba, esqueci de novo dessa bomba. Só tava só um palo só. Fico pra guerra, não tem jeito. Vacilo! Here we go!
caramba. Ah. Oxe, o Fábio também não ganhei. Puta, qual que vai estourar pra me mirar? Agora ela vai ter ajuda. Aí ele já andou. Ah, não. Você mata mesmo fácil. I'll protect everybody. Ah, eu não acredito que pegou ali, viu? Não dá pra ficar mesmo nem um castelinho, não dá. Demora demais pros mortos nascer, né? É, esse cenário aqui, cara. É 30 segundos. Return from whence you came. O cara morre e ainda leva o outro. Return from whence you came. Jogou muito. Ah, isso, dou reladinho na castelinha e pode. Eu tenho que ter um papo fado. Esse mapa, o segredo é não morrer. Aí você ganha. Eu tô tentei, viu? Não deu não.
Putz, já tava com a bomba no talo e nem percebi. Ai, laiá. Que a bomba passa ali no buraco. Tentando me matar aqui. Tá bomba forte, vai jogando uma atrás da outra, né? Expandiu. Achei justo. Segurar a bomba não segura. Ah, eu esqueci desse detalhe. Pequeno detalhe. Matarei vocês, não tem problema. Me deu água, meu velho. Eu queria que você matasse. Caramba, eu vou pra cá, os caras vão pra lá. Nossa, que ódio. Nossa, não fiz nada. Tinha uns mortos atrás de tudo.
Nossa, só um segundo, eu mosquei, mas tem por um segundo. Ah, não, o Pedro tá cagado. Não, aí você tá cagado. Joga um. Eu tava tentando destruir os itens e ganhei ainda. Não, eu fui burro demais, cara. Puta que pariu. Oxe, que tiro foi essa? Eu esqueço desse mapa que passa a bomba, velho.
Não assustei com a bomba. Ai, eu esqueci a luzinha. Eu esqueci do buraco, velho. Ela tá muito acostumada com esses mapas. Mission. Tem cabelo, né? Cabelo diferenciado. Esse mapa aqui lembra bastante o Bomberman 64, tá? What's this thing?
Todo mundo pegou branco, você não sabe o que você tem. Você vinga assim com todo mundo, amor. Mata o branco. Fazer isso aí. Sabendo que foi do preto. Ah, que burrice, tava na cara que eu pegava, eu devia ter saído, não resistia, eu ia dar um soco. Minha cagada aí. Joguei junto. Ó, sabe ele tá jogando muito. Cara, se mata. Você tá nem jogar o 4, não jogar o 4. Ah, eu perdi a todo hoje.
Eu vou dar uma paradinha e depois eu volto. Beleza. Alguém ainda vai? Eu tô aqui na sala ainda, mas por enquanto ainda não. Macau ali. Macau. Vou cagar, já volto. Oi, a gente gosta de sinceridade. Rock and roll!
Já que foi no microfone, que é. Abre lá, mas...
realize. Cara. Você me avisou que posso usar aqui o negócio. Você não falou que tinha terminado. Você não falou.